Dani, eu subi nas dunas. Não, não vou não. Como é que eu vou descer? Vai, Dani. Eu te aguardo ajuda. Ô, mãe, já sou o Daniel medroso. Força, Dani. Eu vou afundar. Mais um pouco, Dani. Só mais um pouco. Eu vou afundar. Vai nada. Vambora. Para de ser medroso. Tá chegando. Eu sei que eu vou afundar. Vai nada. Meu Deus. Vai, Dani. Eu vou sim. Vai nada. Eu sei que eu vou afundar. Vem, Dani. Eu vou afundar. Vai nada. Eu vou. Eu tô com medo de morrer. Para de falar besteira. Seu tio pega você. Não. O gordo vai dar um ataque cardíaco quando ele... Eu vou furar. Eita. E essa câmera caiu. Olha que lindo. Vem, Dani. Vem. Força na peruca. Depois de um ano, socorro. Podendo Sabina. Socorro. Conseguiu dar aquele pulo de vitória. Vem, Daniel. Ai, você... Eu vou escorregar e vou cair na água. Não, vem. Vai, Daniel. Conseguiu dar pulos. Ao medo.